Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu trago pra vocês a minha coleção de borrachinhas. A Melissa, minha cupcake surpresa, ela tá ajudando. Ela tá chupando um delicioso sorvete. Vamos começar. Tem esse sorvetinho aqui, muito fofinho. Quando ela acabar de comer, tcharam! De chupar, né? Tem esse bolinho de morango. Tem esse daqui de chocolate. Tem essa tortinha linda. Tem esse bolinho que tem morango em cima. Tem esse outro aqui. Tem esse sorvetinho de casquinha. Muito fofo. Tem essa outra tortinha. Tem a Coca-Cola. Batata frita, um sanduíche. Tem esse peixinho que eu amei, ele é muito coloridinho. Eu amei. Tem essa borboleta. Tem esse coração. Tem esse coraçãozinho aqui que é todo coloridinho. Tem esse aqui, tem glitter. Tem esse cabelinho azul. Tem esse daqui com giovaninha, de morango, de melancia, tem de abacaxi, de vaquinha, tem a da Laguna, das Monster High, tem a da Escolete e tem a da Bolinha. Tem essas duas aqui que eu comprei nas Americanas, elas são novas. Tem de bolinho, batata frita, guaraná, torta, Coca-Cola, né? É, tem torta e um sanduíche. É, tem algumas borrachinhas, gente, que vocês podem. Ui! Vocês podem colocar no lápis. Aí você pode ir escrevendo. Essa aqui, que tem o desenho da Joaninha, ela veio com essa. Eu já gravei o vídeo desses lápis com as borrachinhas. Só vocês irem no meu canal e verem. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei. Se inscreva no meu canal para quem não se inscreveu. Tchau e até a próxima. Tchau!